Uma linda e santa terça-feira para você, para sua família, repleto de bênçãos e de graças, tá bom? Intercedendo hoje pelas suas intenções, rezando pelas suas necessidades, para que o Senhor seja seu socorro e venha auxílio a tudo que você mais precisa, seja de ordem física, espiritual ou material. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vamos invocar o Espírito Santo, porque ele é o auxiliador. Ele vem em auxílio às nossas fraquezas. Qual é ou quais são suas fraquezas de hoje, desta terça-feira? Lembrando que hoje a igreja faz memória a São Lourenço, um mártir. Então nós vamos rezar também para que o Senhor nos dê força e venha auxílio às nossas lutas, tá bom? Juntos vamos invocar o Espírito Santo. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruíste os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. Muito bem, Evangelho de Jesus Cristo segundo São João, capítulo 12. Dois versículos apenas, de 24 até o 26. Vamos ler juntos? É a primeira, o primeiro pilar, a primeira parte da nossa Lectio Divina, tá bom? Em verdade vos digo, se o grão de trigo caído na terra não morrer, fica só. Se morrer, produz muito fruto. Quem ama a sua vida irá perdê-la, mas quem odeia a sua vida neste mundo irá conservá-la para a vida eterna. Se alguém me quer servir, siga-me, e onde eu estiver, estará ali também o meu servo. Se alguém me serve, meu Pai o honrará. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Sempre lembrando você, tá bom? Estou usando aqui a minha Lectio Divina com o Novo Testamento da Ave Maria. Você também pode ter o seu, se você quiser, sempre acessando a minha loja rodrigolouvoreglória.com.br. Lá você pode adquirir esse material aqui, tá bom? Fique bem à vontade. Mas você tem aí o seu diário, sua Bíblia, também serve para você fazer o seu diário espiritual. E hoje, de modo muito especial, quero que você anote uma coisa aí. Ó, eu estou pronto para dar a vida por Jesus, por amor a Deus. Mas o que é dar a vida? Será que hoje é ser um mártir que... morre mesmo assim pelo Senhor, derrama seu sangue, é esse mártir, é o martírio branco. Sabe o que é o martírio branco? É morrer para este mundo, mortificar os membros para aquilo que temos de terreno. É importante também. Por isso a leitura de hoje, ela está ligada diretamente, eu tive que falar isso para dizer a você, do que o texto diz. Jesus está falando para os seus discípulos exatamente a conclusão dos sinais e mostrando para eles que não seria fácil o seguimento a Jesus. Não. Não é fácil. Não vai ter facilidade, só rosas. Mas também não são só espinhos, não. É uma bênção, mas tem dificuldades, tem batalhas, tem lutas, até a ponto de pessoas quererem tirar a vida de vocês. E Jesus está falando, não tenham medo de morrer. Não tenham medo de viver para Cristo e morrer para este mundo. Não tenham medo de se entregar à fé de vocês. Não deixa ninguém ameaçar, porque aquele que o meu Pai, que serviu o meu Pai o honrará. Então é bom saber disso. Olha, às vezes o grão de trigo tem que morrer para ele dar fruto. Então, nesse momento, é preciso saber que o texto está dizendo sobre isso, nos convidando a um seguimento firme, radical e com uma entrega verdadeira e intensa ao nosso Deus. A segunda parte da nossa Lectio Divina é a meditação. O que esta palavra pode falar para nós hoje? Tá bom, estamos meditando hoje, celebrando o mártir, mas o que essa palavra pode dizer para mim? Que muitas vezes eu tenho que saber mortificar a minha vida. Sim, se o grão de trigo não morrer, ele não vai frutificar. E eu tenho morrido para mim, muitas vezes o silêncio é uma forma de mortificação. Paulo já escreve na carta aos Colossenses falando sobre mortificação para aquilo que tem neste mundo. Mortificar os nossos membros porque tem de terreno. Eu estou mortificando a minha vida, os meus desejos insanos, minhas paixões desordenadas. Eu estou mortificando meus pensamentos que se levantam contra o conhecimento de Cristo. Ou eu estou conservando isso em mim, ou estou deixando isso prevalecer. Eu estou mortificando a raiva, a ira, a vingança, a mágoa, o ressentimento, a falta de perdão, o egoísmo, a avareza, o ciúme, a inveja, a preguiça. Será que eu estou mortificando a letargia? Será que eu estou menosprezando as coisas do mundo e dando mais valor às coisas de Deus, ou ao contrário? É preciso saber disso. Não espere um martírio vermelho, vamos dizer assim, né? Um martírio de derramamento de sangue, porque de fato nos primeiros
anos da igreja, os primeiros séculos, muitos eram decapitados, muitos eram mortos por causa da fé. Mas hoje, nós não sofremos uma perseguição neste nível, mas muitas vezes vivemos uma perseguição espiritual. E é preciso ter esta coragem, mortificar nosso coração de tudo isso e dar, de fato, a força do nosso coração para Deus. Amar a Deus com toda a tua força, toda a tua alma, tua inteligência, e não deixar nossa força ser consumida por esses males. Veja, muitas vezes a sua força, o seu ânimo está sendo consumido por uma mágoa, por uma amargura. Então é preciso perdoar. É preciso ter o coração livre dessas coisas. Por isso, que bonito quando o Senhor fala assim, não é? Se alguém me quer servir, siga-me. Onde eu estiver, estará lá também o seu servo. E olha que Jesus é de fato um exemplo. É nosso mestre. Ele deu exemplo de perdão, de bondade, de humildade, de fidelidade, de gentileza, de brandura, de temperança. E eu quero que você, e eu também, nós, possamos ter esta opção hoje, esta decisão. Nós temos esta radical decisão de seguir ao Senhor, de servir o nosso Deus. E aí sim o nosso Pai honrará a cada um de nós. Vamos rezar hoje? Vamos pedir de todo o nosso coração que o Senhor nos ajude, que Ele nos ajude a viver este martírio, esta mortificação para aquilo que está no mundo hoje. Não deixar nosso coração preso a imundícies e nem abominações. Como está escrito em Ezequiel 36, 25, o Senhor diz: derramarei sobre vós águas puras que vos purificarão todas as vossas imundícies e também das abominações. Senhor, nós te pedimos nesta oração deste dia, derrama sobre nós águas puras para nos purificar e dai-nos a coragem dos mártires. Sim, dai-nos a coragem dos mártires. Dai-nos a coragem, Senhor, de dizer não, de mortificar nossa vida, nossos membros, nossos pensamentos para aquilo que é do mundo, para aquilo que é imundo, para aquilo que é abominável aos teus olhos. Dai-nos a graça, Senhor, de viver em tudo a sua santa vontade. Nós não vamos cansar de pedir esta graça. Mesmo que tenhamos fraquezas, limites, mesmo que caiamos, nós queremos levantar. Porque o cair é do homem, mas o levantar é de Deus. E aqui na tua presença, nós humildemente, Senhor, nos humilhamos para pedir. Dai-nos a tua graça, Senhor. Ajuda-nos a viver este martírio, a morrer para aquilo que tem no mundo e a viver para aquilo que tem em Deus. Viver para a fé, para a esperança, para o amor, a caridade, o perdão, a alegria, a comunhão e a paz. Assim nós te pedimos, Senhor, porque cremos na sua bondade. Tenho certeza de que Nossa Senhora há de nos ajudar em tudo aquilo que precisamos. Nossa ação de hoje, de um modo muito especial, é não renegar a nossa fé em Jesus. Diante das tribulações, perseguições, dificuldades, não renegue a tua fé, viu? Mesmo que preciso for, nós tenhamos que morrer. Não negue a tua fé. Dar a vida por aquilo que acreditamos. Fé é adesão. Não abra mão da sua fé. Não renegarei a minha fé diante de nada. Nem diante do aborto, nem diante da corrupção, nem diante da mentira, nem diante do mal, nem diante das tentações. Não vou renegar a minha fé. Eu creio no Senhor. E se sou pecador, creio na ressurreição e na redenção, na remissão e no perdão dos pecados. Vou me confessar, eu creio na Eucaristia, creio em Nossa Senhora. Não renegue a sua fé. Que Nossa Senhora nos ajude a manter o coração em fé. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Deus abençoe você, que Nossa Senhora te auxilie nessa busca tão linda de Deus. Que o Senhor esteja atrás de ti, para te preservar, do teu ladinho aí, ó, para te orientar, à tua frente, para te guiar, acima de ti, para te abençoar e dentro de ti, para te conservar. E que Ele te conserve nesta terça-feira com muito amor e com muita bênção. Você que é de Catalão, Goiás, hoje, nesta terça-feira, eu estarei pregando em catalão. Então, por favor, procure o pessoal aí e se informe que eu e a Missão Louvor e Glória estamos em Catalão, Goiás, nesta terça-feira, para pregarmos a Palavra de Deus e ministrarmos os louvores do Senhor para vocês, tá bom? Beijo no coração, a gente se encontra aqui amanhã. Deus te abençoe, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meu deserto florirá. O meu deserto flor.